Você tem a chance de lascar com a Loreta, sacou? De acabar com essa diaba de uma vez por todas. Viu? Pense nisso. Para ter uma arma contra a Loreta, Rosa decidiu se aliar a Remy. É bem capaz que ele se aproxime de você, mas é para chegar até a mim. Só que agora, ela vai ter que se explicar para Valentim. Fale, Rosa. O que você está fazendo aqui com meu tio? Tenho negócios com seu tio. Negócios? Hoje, Segundo Sol.